Olá, sejam todos bem-vindos à primeira edição do programa VIP Kuduro. Vamos conhecer a trajetória do cantor Ed Love. Ele vai nos apresentar a sua placa e convido a assistir. Já estamos dentro da placa do cantor Ed Love. Boa tarde, Ed Love. Boa tarde, boa tarde. Bom, é, primeiramente agradecer a vossa presença, né, aqui na minha placa. E dizer que a minha trajetória no mundo da música começou em 2017. Eu canto desde 2017, comecei no colégio, né, o colégio Dado Vale de Saber. Não é? Comecei por influência de amigos. O Ed Love já tem uma produtora ou trabalha com um agente? Não, não, não. A princípio eu trabalho independentemente, né? Posso dizer, não trabalho sozinho. Trabalho com aqui, Janilson Shine, né, que é DJ e também produtor. Né, e trabalho também com o Tizzy OB. E profissionalmente canto há 2 anos. Isso comecei em 2019 e até os dias de hoje. Quantas músicas tem no nosso mercado? Bom, até o momento tenho 2 músicas, né, 2 músicas já disponíveis, né, podemos dizer em todas as plataformas digitais. E tenho a música promocional, que é o Vai Estragar. Podemos estragar nesse momento já? Agora é agora. Che, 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 isso é de love, motherfucker. Che, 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 isso é de love, motherfucker. Este dia, toma, se sai lá pra cá, vai estragar. Se sai lá pra cá, vai estragar. Se sai lá pra cá, vai estragar. Vai estragar, vai estragar. Toma, sei que essa estraga, estraga, sei que essa estraga, toma, estraga. De onde surgiu a inspiração pra criar essa música? Bom, a princípio, a inspiração pra criar a música Vai Estragar, que é a promocional, né, surgiu nos memes do Facebook. Não é? E depois surgiu, ou seja, a ideia também foi do meu puto aí, o Ari Clenis. Foram fazer uma espécie de animação, se salabacá vai estragar. Então, epá, decidi, né, ideia daqui, ideia daí, criar a música. Sabemos que o Ed Love tem 2 músicas no mercado, o Vai Estragar e o Cartão Sim. Fala-nos um pouco do Cartão Sim. Bom, o Cartão Sim foi uma ideia muito, podemos assim dizer, muito louca e muito espontânea. Né? O Cartão Sim surgiu, podemos assim dizer, do nada. Epá, eu acordei e me surgiu a ideia de criar pelo menos um coro, porque eu estava atrás de um coro, né? E praticamente acordei com aquela disposição boa e criei o coro do Cartão Sim. Che, não se faz de malandra comigo, não se faz de assanhada comigo, não se faz de aranha comigo, não se faz de gostosa comigo. Eu vou desferir o Cartão Sim, vou desferir. Não se faz de aranha comigo, não se faz de malandra comigo, não se faz de fingita comigo, não se faz de gostosa comigo. Eu vou te inserir o cartão sim, vou te inserir o cartão sim, vou te inserir o cartão sim, vou te inserir o cartão sim. Toma, não se faz de gostosa comigo, não se faz de malandra comigo, não se faz de aranha comigo, não se faz de fingita comigo. Eu vou te inserir o cartão sim, vou te inserir o cartão sim. O Ed Love é um rapaz normal, como qualquer um. É um rapaz educado. Ele é um rapaz muito importante para mim. Bom rapaz, amigo dos amigos, né? É, dizer sobre a música, já trabalhamos juntos. É, temos 2 músicas, como vocês sabem, Vai Estragar e o Cartão Sim. Trabalhamos nessas 2 músicas e foi muito cansativo. Por quê? Porque o Ed Love é um artista muito exigente. Muito exigente mesmo, ele exige coisas que eu, como produtor, não tinha às vezes a capacidade de chegar até o ponto que ele quis. Mas graças a ele, né, com a ajuda dele, conseguimos disponibilizar 2 músicas. A tua família apoia a tua trajetória musical? Bom, a princípio a minha família não apoia, né? Agora já apoiam mais, já apoiam mais. O pai já apoia, a mãe também já apoia. Mas outrora não apoiavam assim tanto. Por quê? Epa, eles tinham sempre aquela ideia de que quem faz música ou é marginal ou coisa parecida. Então tinham essa ideia, mas agora não é, já apoiam, já apoiam a ideia, assim, já respeitam. É, porque eu digo que é algo que eu não consigo parar de fazer, então eu vou fazendo. E eles, graças a Deus, já apoiam. Bom, fora do mundo da música, o Ed Love é estudante universitário. Ed Love é um mini empreendedor, podemos assim. Qual é o curso que o Ed Love está seguindo na universidade? Ele é direito. Bom, é, o coração... Sim, bate. O coração palpita. Palpita por alguém. Palpita por alguém? Sim. Tem dona?
Tem dona, sim, tem. Podes nos revelar já, né? Não, ela sabe quem é. Ela existe, né? Eu tenho a dizer que eu amo muito ela, né? Sou fã. Ser VIP somente com a revista Angle VIP. Não se faz de malandra comigo.